Pois não, precisamente do pai aqui. Estou num estado lamentável. Com aquilo que nós chamamos vulgarmente um fogo sagrado. Sem atrasar. Eu quero com veemência. Daqui! É daqui e daqui. E não é só dedos. Tem que haver uma espécie de um clarão de otimismo da parte de Beethoven, dizendo eu hei de ver o meu amigo, qualquer coisa, pensa qualquer coisa. Pensa em qualquer imagem. Eu estou a dar-te uma imagem, mas tu podes ter a tua. Não quero é que tenhas a pseudo-imagem do material das teclas. Isso qualquer indivíduo pode tocar. Daniel Cunha é o único português a prestar provas no 16º Concurso Internacional de Música Viena da Mota, dedicado ao piano em julho de 2007. À frente do júri, o seu professor, o pianista José Carlos Sequeira Costa. A competição tem lugar no Centro Cultural de Belém, em Lisboa. 39 jovens submetem-se à avaliação dos jurados. Esta é uma ocasião especial. Faz 50 anos que Sequeira Costa fundou o concurso Viena da Mota. Ao longo desse tempo, o pianista português foi sempre o seu organizador e presidente do júri. Entendi que o mestre Viena da Mota devia ser recordado por todos os portugueses, sobretudo os jovens músicos portugueses, porque ele foi realmente um mestre excepcional e cultivou uma forma, uma execução pianística nunca ouvida até então. E, portanto, se eu não o fizesse, eu tenho a impressão que ninguém conheceria quem era Viena da Mota. Jurados e concorrentes da primeira edição do concurso Viena da Mota desembarcam no aeroporto de Lisboa em outubro de 1957. A recebê-los está Sequeira Costa, então um jovem pianista de 28 anos de idade. O primeiro concurso foi um concurso celebérrimo. As autoridades dessa época não queriam que os países de leste fossem convidados. Mas eu insisti. E obtive a autorização do próprio primeiro-ministro. Era internacional, tinha que ser internacional.
e consegui. Tudo foi feito com as devidas regras daquela época, mas o primeiro, segundo e terceiro prémio foram dois pianistas soviéticos e um polaco. De maneira que foi um sarilho, quase direi. Porque aí então obtive uma carta mais tarde do Conselho de Ministros proibindo-me de fazer os concursos Viana da Mota. Estive 7 anos sem poder fazer o concurso Viana da Mota. E em 64 atirei-me para a aventura e fiz no Cinema Império a realização do segundo concurso internacional Viana da Mota, com as devidas autorizações também que obtive, mas em género espetáculo. Primeiro grande prémio do segundo concurso internacional de piano Viana da Mota, ex aequo, Vladimir Krajnev, União Soviética. Nelson Frey, Brasil. Muito grato a Vossas Excelências pelo entusiasmo que demonstraram aos premiados e espero, num futuro próximo, continuar esta realização musical em homenagem ao que foi o maior artista português, Mestre Viana da Mota. Sequeira Costa foi ele próprio discípulo de Viana da Mota. Um improvável encontro com o mestre, para quem nasceu em Angola e vivia em África, filho único de um casal de músicos amadores. Observaram que eu tinha um talento especial para a música, uma inclinação especial para isso. E pouco tempo depois fomos para a outra costa de África, Moçambique, e em Lourenço Marques eu comecei a estudar piano com uma discípula de Viana da Mota. Houve um dia que apareceu a companhia de teatro Maria Matos e houve uma festa de homenagem e eu toquei no principal cinema do teatro, que era o Teatro Scala de Lourenço Marques, e toquei para a senhora Maria Matos e fiz um pequenino recital que foi muito bem aceito e a partir daí disseram que eu realmente tinha que me ir embora para Lisboa. Contactaram o mestre Viana da Mota e puseram-me num barco chamado João Belo em 1939, em janeiro de 39. Meu pai tinha-me dado um livro para, durante a viagem, estudar no piano de bordo, por forma a não poder perder o chamado treino. Mestre Viana da Mota declarou logo ali que, sem dúvida nenhuma, que estava na presença de um jovem com talento, mas que, de princípio, tinha que estar com a filha dele. E toquei para ela durante uns 3 ou 4 meses. Ele ficou de tal maneira entusiasmado comigo que disse que, a partir desse momento, eu seria o aluno dele exclusivamente. Cheguei a Portugal e fui acolhido pela minha avó paterna, que me tratou com muita rigidez, porque naquele tempo havia uma disciplina
feroz. E o que é certo é que tratou muito bem noutros aspectos, alimentação e tudo. Mas é evidente que eu sentia imensa falta dos meus pais. E chegava a receber as cartas com 4-5 meses de atraso. Era muito difícil. Às 6 da manhã já estava a fazer os trabalhos para o liceu e ia para a escola ou para o liceu. E quando voltava fazia 3 horas seguidas de piano, às vezes 4. E alimentava-me e às 10 da noite ia para a cama dormir. Estive com o mestre Viana da Mota até o falecimento dele, que foi em 48. A partir desse momento, concederam-me uma excelente bolsa de estudos para continuar os meus estudos onde eu quisesse. Sequeira Costa é um exemplo paradigmático, não só pelo nível internacional que lhe foi reconhecido e que lhe é reconhecido, como também por não ter um grande paralelo em colegas. Portanto, há, de facto, muita gente que trabalha com Viana da Mota, mas chegar ao nível de Sequeira Costa não há paralelo. Portanto, é, de facto, um caso único. Um prémio num destacado concurso internacional de piano em 1951, aos 22 anos, projetou a carreira artística de Sequeira Costa. Foi o prémio de Marguerite Long, ganhei um prémio grande pela cidade de Paris. E aí abriram-se umas portas para muitos concertos, sobretudo festivais, Aix-en-Provence, etc. E depois toquei com grandes maestros, célebres. Só a quinta sinfonia, depois o concerto. Mostra-me. Com enorme prazer e satisfação, venho apresento-vos com Sequeira Costa, estive lá, nunca terei a possibilidade de conversar com o Beethoven sobre isso. Agora, há outro lado, portanto, eu há pouco dizia isso, que é mesmo um ato de coragem no melhor sentido de dizer esta é a minha leitura, estes são os meus tempos e um allegro é um allegro, não é um allegro vivace. Já trabalhei com pianistas da escola do professor Sequeira Costa que nunca me falavam em notas, sempre me falavam em frases, sempre me falavam exatamente no diálogo que se tinha que construir entre eles, pianistas, e a orquestra. Uma respiração antes de começar, porque ele está sozinho. Sim, está à vontade, exato. Não imediatamente do tutti. Três antes do X. Sim.
Espalha muito a sonoridade. Pão no ensaio como fagote, em que ele quis, o professor, e com toda a propriedade, que se esgotasse o som daquele acorde anterior, mesmo que sacrificando o tempo de entrada do fagote, para que se ouvisse a primeira nota, porque era absolutamente importante que se ouvisse aquela primeira nota, que de outra forma se perderia. Portanto, acho isto muito delicioso, quer dizer, são pequenos detalhes, são pequenas coisas que não parecem importantes, mas têm toda a importância do mundo. A consideração, o que o nome dele representava para grandes músicos russos, para grandes pianistas, o meu professor, o William Mussin, portanto, pessoas que conheciam o Sequeira Costa de Portugal como um grande pianista, um grande pedagogo. There's one note particular, I think it's this one, it sometimes gets stuck. It doesn't repeat. Okay. This one here? Yes. Did happen during the rehearsal time. Okay. And also yesterday with the master classes. Yeah, it's a little bit too slow. Yes, is it? Right. Okay. And the problem is that each pianist has its own caprice, I would say. Some want it very bright, some others don't like it bright. That's right. So you have a hard time. Yes. What are they? Runner? Runner. Sequeira Costa nunca deixou de dizer aquilo que pensava e, portanto, muitas vezes dizia de uma forma exageradíssima, não é? Por vezes magoava outros sem razão, de uma forma menos justa, e obviamente que isso teve repercussões. Os pianos são lamentavelmente desafinados, porque não, em todo Portugal só há dois afinadores. Começa logo por aí. Com a percepção de que qualquer projeto artístico teria que estar sempre dependente dos constrangimentos típicos das agendas políticas e eleitorais, já na altura, não é? Sequeira Costa farta de tudo isto e vai para os Estados Unidos. Foi em 74 e eu saí em janeiro de 76. Estive lá o tempo suficiente para que as novas autoridades reconhecessem que podiam aproveitar, enfim, a minha experiência pedagógica e de artista e de concertista. Não o fizeram e eu não podia perder tempo. É convidado como artista, portanto, Distinguished Professor, etc., portanto, com todos os títulos honoríficos, para a Universidade do Kansas, e, portanto, instala-se lá. É uma cidade do Midwest, é uma pequena vila do Midwest, e, portanto, nesse sentido, também, a sua internacionalização também não se faz por ali. Se eu me integrasse a tempo inteiro ao business do piano, eu estava dia sim, dia não, a dar concertos, e eu isso não me interessa, porque esgotava-me. Deixava de estudar, como devia ser, e passava a ser um robô, como eles são todos.
Eu sou essencialmente europeu. Começa lá por aí. Tive uma formação europeia. Criei raízes na Europa. E não as perdi. E vou à Europa 2 vezes por ano, pelo menos. Às vezes vou 3 e 4. At 8:59, 35 degrees in Midtown. Morning Edition is supported by UMKC, a community partner in the heart of Kansas City. The U.S. military says 9 more soldiers have died in Iraq in 2 attacks targeting ground forces. NPR's Graham Smith reports from Baghdad. An explosion killed 6 members of Task Force. Eu gosto muito de Portugal, eu vou até lá. Gosto imenso dos mariscos, do bom vinho. Tenho saudades, muitas saudades daquele país, que realmente tem coisas maravilhosas, é lindo, mas ressentido estou. Não sei, enfim, se isto é dele, se já aprendeu isto com Viana da Mota, não sei, mas ele é extremamente rigoroso, portanto, quando há que apontar o dedo a uma ferida, quando há que apontar um sinal de mediocridade, ele nunca se coibiu de o dizer e de o afirmar. Isto tem custos, num meio, sobretudo, marcado por muita, muita hipocrisia. O que eu continuo a dizer é que não há professores como deve ser, não sabem ensinar. A maior parte dos jovens que por lá estudam não tem repercussão visível por causa do ensino. Essa é a minha opinião. Eu diria que é uma apreciação injusta e diria também que isso não corresponde em nada à realidade, até porque ele tem feito com frequência cursos, aquilo que nós chamamos de masterclasses, e nessas masterclasses aparecem alunos vindos das escolas superiores. Não é? Vocês têm um Conservatório Nacional na Rua dos Caetanos, com uma data de pianos, que ainda do tempo do Luís de Freitas Branco e do Mestre Viana da Mota, a caírem de podre, porque não há ninguém que os afine como deve ser. Não são renovados os pianos. Portanto, o aluno vai para lá tocar estudar num piano desafinado, fica alterado o ouvido dele, não tem interesse, perde o interesse. Mas, quer dizer, para quê, não é? Para quê? Está tudo errado. Ele não conhece as escolas, ele conhece mal, digamos, a realidade do ensino da música hoje em Portugal. Não é? Fazem favor. Olá, Sandra, bom dia. Então, Sequeira Costa prepara cada edição do concurso também a partir da América, através da Fundação Viana da Mota, que criou e dirige. Vamos ver quem é. Senhor, eu gostava de mostrar também aqui umas gravações que a Fundação Viana da Mota tem realizado para esta, que é do primeiro prémio. Estes são os discos de Viana da Mota, que é muito importante, com as obras que Viana da Mota gravou no passado. E tenho aqui, então, o disco de Jovens Anos, Early Years, com Viana da Mota e eu. Tinha os meus 12, 13 anos. E estas são as gravações das sonatas de Beethoven, que a Fundação tem realizado. Eu, se não fosse pianista, seria violinista, porque adoro o violino. Tenho ali o Leonid Kogan, Igor Oistrakh. Temos aqui o Starkman, com Pedro de Freitas Branco. 2 vezes por semana, Sequeira Costa percorre os 50 quilómetros de sua casa à Universidade do Kansas, em Lawrence, para dar aulas aos seus alunos de piano, um pequeno grupo proveniente de vários continentes. You need to know where you are, you see. You've never been to Spain, have you? One day, you should visit one day, okay, at least, as soon as possible. And you should go to Monumental, it's called. It's a bullfight ring. They kill the bull over there, but apparatus is absolutely unique. You should see that. It's amazing, very attractive. Did you read
the books of Hemingway. They make a kind of exhibition before the real fight, you know, with lots of special clothes, and it's so beautiful. But you shouldn't play. You play well, but you should give some more pepper into your dish. From you, anything, you know, even if it's very weird, you know, it doesn't matter, but it's something. The way you played, it's good, but it should have much more soul into it. Come on, don't. Na cidade do Kansas passam também todos os portugueses que hoje ambicionam estudar com Sequeira Costa. Cresce à esquerda. Um bocadinho demais. Como é que se faz o crescendo na mesma nota? Down. Vá, mesmo. Gatíssimo, continua. Não, isto tá feio. Fusa um bocadinho mais curta. O professor Sequeira Costa ensina de uma maneira muito rigorosa, mas ao mesmo tempo com muita fantasia e com de uma maneira especial de ver as partituras. Há um sforzato. Demasiado, é dentro. Não, é só o si bemol. Isso. Não queres anotar essas coisas para não esquecer. Tocar rigidamente a tempo, porque isso é académico, é preliminar, é infantil. Nós, no nosso caso, não temos piano em casa. Isso é bastante bom, porque em Portugal não é tanto assim, porque há mais alunos do que pianos e salas de estudo. Aqui há quase um piano por aluno. Sim, em Portugal, eu lembro, quando estive em Lisboa, tinha que marcar o meu estudo uma semana antes do dia, não é? Tinha que marcar e tinha um limite de 2 ou 3 horas por dia e depois estava sujeito a chegar ao dia e eu ia ver um professor qualquer que se lembrou de repor uma aula e ir usar a sala. Nunca sabia se ia poder estudar nesse dia porque não havia salas. Aqui, realmente, isso nunca aconteceu. Em 5 anos, não aconteceu de eu não estudar um minuto que fosse por não ter um piano disponível. Ah, e aqui há uma passagem que é precisa. Está certo.
pois aqui é um parênteses. Absolutamente, completamente diferente. Como se fosse outro pianista, outro mais longínquo, talvez numa outra sala. O que é engraçado é que a escola de Vieira da Mota existe, mas nos Estados Unidos. Porque, afinal, a maior parte, 90% dos atuais jovens pianistas portugueses vêm aqui para os Estados Unidos estudar comigo. Entre as duas dezenas de discípulos portugueses que Sequeira Costa já recebeu no Kansas, destacam-se pianistas como Pedro Burmester. E, por último, o primeiro grande prémio Viana da Mota, cujo valor foi concedido pela Fundação Calouste Gulbenkian, a Artur Pizarro, Portugal. Mas o mais destacado discípulo de Sequeira Costa foi o seu enteado, Artur Pizarro, o único português a conquistar o primeiro prémio do concurso de piano Viana da Mota. Ensinou-me a mexer no piano, ensinou-me a dominar o piano de uma forma física, saber mexer na máquina e controlar a máquina. Ensinou-me como montar uma obra, portanto, não só do ponto de vista digital e técnico, mas do ponto de vista estético, intelectual, emocional, portanto, toda a parte musical da obra. Ensinou-me disciplina de trabalho, ensinou-me a ouvir o que eu faço, porque uma coisa é fazer, outra coisa é ouvir o que se está a fazer. Aos 5 anos de idade é o Artur Pizarro. Ele tem uma carreira deslumbrante e ganhou prémios excepcionais no mundo inteiro. Ele estudou comigo durante 17 anos seguidos e o resultado viu-se. Semelhante ao Sequeira, no sentido em que houve uma disciplina férrea, imposta de uma forma férrea durante toda a sua juventude, portanto, adolescência, o que lhe permite hoje, como disse, portanto, uma capacidade absolutamente infinita de abordagens. Eu não lhe dei talento, foi Deus ou a criação? Eu não lhe dei talento, mas ele teve um mestre como eu, e ele com a mãe, com a disciplina que teve e tudo, ele progrediu, cresceu de uma forma inacreditável. Porque a relação era tão intensa já, de professor para aluno, que na minha mente, na minha personalidade, não havia já espaço para mais. Já era tão omnipotente no meu dia-a-dia, que nem nunca me passaria na cabeça. Sei que oficialmente, inclusivamente, o professor Sequeira Costa é meu padrasto. Intelectualmente eu percebo isso. Na minha vida prática nem houve espaço. Porque o professor Sequeira Costa, meu professor, já era tão grande na minha vida que não sujou, eu não tinha espaço para mais.
Após a vitória no Viana da Mota, Pizarro arrebataria também, em 1990, o primeiro prémio do Concurso Internacional de Leeds, uma das mais reputadas competições de piano em todo o mundo. Quando ganhou o Leeds, por unanimidade, coisa que nunca houve, o empresário que o apanhou para explorá-lo quis fazer dele uma experiência, que era a seguinte: em mês e meio ele tinha que tocar todos os dias um concerto para piano e orquestra diferente. E tocou 18 concertos para piano e orquestra diferentes de cor, porque tinha o repertório que eu lhe ensinei. Quem é o português que faz uma coisa dessas? Nada. Tanto o Sequeira como o Arthur têm personalidades fortíssimas do ponto de vista de definir objetivos e de os perseguir até ao no matter what. Difícil, extremamente complexa a relação, extremamente gratificante e uma excelente educação. E com todas as dificuldades e todas as complicações que houve de duas pessoas com personalidades extremamente diferentes, de idades diferentes, com famílias diferentes, etc, etc, não alterava nem um segundo desses anos todos. Nos últimos momentos de convívio com Sequeira Costa há inclusivamente debate, não é? Portanto, há um certo debate entre os dois, o que é fundamental para a sua, para o Arthur começar a reconhecer o seu eu, não é? A sua que sempre existiu, não é? Mas que de facto de repente começa a poder dialogar de uma forma mais ou menos de igual para igual com o seu mestre. E aí houve desde o início, penso, uma ligeira fricção, que para mim era uma fricção positiva e uma fricção correta, e que penso que para o professor Sequeira Costa era sempre um tema de ligeira irritação no bom sentido da palavra. Mas era sempre assim um choquezinho que tínhamos para que as coisas ficassem sempre interessantes. O culto da exigência. Esta é a marca da pedagogia de Sequeira Costa, tanto no curso que dirige apenas na América, como nas masterclasses que se dispõe a dar noutras paragens. The first C is very important. Listen to the rest before playing. You did. You know, give a little air into your lungs. Breathe properly. Once again. That's why it's not. That's why Beethoven was clever. I mean, clever. What am I saying? Genius. C, not C by two, it's C, four tempos. Four tempos, not two. So play not so fast. You know, the repetition of the notes, it's already speed by itself. You don't need to go faster. Há bocadinho estava a observar, quando tocaste aqui, tocas com o primeiro e terceiro, é? É, segundo e quarto. Segundo e quarto. O segundo e quarto devem estar preparados para tocar a terceira que está lá. Mas os outros dedos devem estar completamente estendidos. Eu estava a ouvir, estava a ver-te a fazer assim. O resultado é que essa tensão aqui foi para ali. E, portanto, a sonoridade torna-se um nadinho agreste. E não ajuda nada o pianíssimo que Beethoven escreveu. Mesma coisa, estender os dedos muito,
Pois é, mas é só na esquerda, por exemplo, a posição da mão está errada. Quando ele faz, portanto, esses encontros com jovens pianistas, não, não é um nem dois casos de alunos que ele tenta mesmo que vão estudar com ele, porque ele está entusiasmado com o seu trabalho e, portanto, faz questão de os chamar para a sua classe. Eu não os convido, eles é que querem vir para o pé de mim. Eu não digo nada. Eles pensam que lá, porque Artur Pizarro é quem é, eles pensam que eu sou o mágico com uma varinha encantadora. Pronto, agora vais ser como o Artur Pizarro. Não vai nada, é porque é desde pequenino que isso se faz. Eles vêm para mim com 23, 24 anos, eu passo a maior parte do tempo a dizer, não é assim que se põe a mão, é assado, sabe como é, a corrigir, perdendo imenso tempo. Uma criança vai à escola e aprende as disciplinas que existem, menos a música. O senhor pode-me dizer que talvez haja criancinhas que estão com pauzinhos assim a brincar e dizem então, ah, está a aprender música. Não é nada disso. Não é música, isso não é nada. Tem uma vida muito longa à frente para amadurecer tudo, mas com conhecimento de causa. Não é ad hoc. De qualquer maneira. Por isso é melhor só o piano. É preciso saber estudar, preciso perceber o que estão a tocar. Preciso tirar um som único, criar uma personalidade. Os únicos advogados de defesa somos nós. Somos nós os intérpretes, que temos que, obviamente, atender à partitura. E Sequeira Costa transmite esta ética do intérprete de uma forma esmagadora também, que é explicar-nos, obviamente, que nós, ao pé disto, não somos nada, quer dizer, não, somos mais pequenos que uma formiga que, entretanto, andasse aqui a passear entre as micolcheias. E, portanto, é assim que ele próprio se sente e é assim que ele acha que nós devemos nos sentir. Estou a tocar uma obra de um criador, uma pessoa que compôs a obra. Eles não compuseram a obra. Portanto, devem partir do princípio que isso existe, em primeiro lugar. Após compreender a partitura, devem incutir na partitura a tal personalidade que não têm. E se vocês incidem em tocar mais rápido do que a velocidade normal de uma semicolcheia, torna-se quase, direi, uma atrapalhada de primeira hora. Não se percebe a execução, a fluidez do discurso musical. É tudo muito, quase direi, um exercício sem interesse. É preciso dar relevo à ondulação sonora, ao frasear, para cima, para baixo. Eu não quero dizer com isso que se faça crescendo ou diminuindo, mas é para estar a par de uma escrita ondulante, como lá está escrito na partitura. E isso é preciso ler a partitura como deve ser. Eu admito, se senhor, que toquem de uma forma diferente daquela que eu aponto. O que eu não admito é que deturpem a intenção do autor. Beethoven escreveu apenas Allegro com brio. Com brio não quer dizer velocidade. E depois, para se tocar piano admiravelmente, tem que haver uma orientação pianística e intelectual. A música está ligada a todas as outras formas de arte. Uma delas é, por exemplo, arquitetura.
não há nenhum jovem músico que se interesse por arquitetura, por linhas, por construção da obra. Eu acho que o maior contraste, aliás, é um grande contraste entre mim e o professor Sequeira Costa, devido às nossas idades diferentes e gerações diferentes, é uma questão muito simples de flexibilidade. Não há nenhum que se interesse por literatura. Eles todos interessam-se é percorrer o mais depressa possível o teclado e fazer barulho. É a única coisa. Porque é que é isso que dá dinheiro e os empresários querem entrar. Porque fazem um furor durante 3 ou 4 anos, depois vai para o caixote lixo porque vem outro a seguir. Eu tenho que me adaptar ao mundo em que vivo. E tenho que equilibrar aquilo em que acredito com aquilo que posso oferecer, de forma a tentar que o grande público venha ter comigo. De regresso ao Centro Cultural de Belém, com a aproximação do final do concurso Viena da Mota, sobram apenas 6 concorrentes para disputar as provas com a orquestra. As diferentes visões sobre como apreciar um pianista de concerto no mundo de hoje dividem o público, mas também o próprio júri. Aqui neste concurso há um pianista ucraniano que me faz lembrar muito a maneira como foi antigamente se educava um pianista. Sério, estava direito, muito sério perante o texto musical, tocando o melhor possível, etc. E há um outro, logo a seguir ou antes, que tira com as mãos para o ar, pula na cadeira. O público não percebe nada. Prefere o que atira o palhaço e não sei o que mais. Porque aquele que é sério, etc., e bom, e o melhor possível, já há uma diferença, é ignorado, pura e simplesmente. Portanto, o jovem, o que é que pensa? Ah, deixa-me cá ser palhaço, porque assim posso tirar alguns contratos, etc. Está tudo errado. Contudo, nos bastidores, entre reuniões do júri, Sequeira Costa tem outra preocupação mais profunda. A continuação do certame que fundou e dirigiu durante meio século. Eu sou essencialmente um pianista, um concertista, e organizar uma obra destas num país como Portugal, onde impera muito a desorganização, é muito difícil coordenar seja o que for. E como eu tenho a minha carreira a considerar muito, a preparação deste concurso exige muito esforço e muita perda de tempo. Eu gostava de saber qual é a fonte de coragem que um Sequeira Costa, com a carreira que tem, com o nome que tem, com a profissão de pedagogo que tem, no país em que o está a fazer, qual é essa fonte mágica de coragem que ele arranja para se ainda atirar a este projeto? Eu indiquei o nome dele por ser realmente, tradicionalmente, a pessoa indicada, porque Viena da Mota foi, como sabe, discípulo de Liszt. Liszt tocou para Beethoven. Viena da Mota teve-me como discípulo dileto, porque eu fui o continuador dele. E Pizarro estudou comigo durante 16 anos seguidos, de maneira que era natural que fosse ele. Há tanta mudança no instrumento em si, na máquina que é o piano. Alterou tanto desde o século XVIII, século XX, agora século XXI, e continua a alterar, que é um mito essa linhagem. O que há uma evolução dentro de um valor estético que pode ficar mais ou menos próxima, mas a linhagem, fala-se que Viena da Mota foi um grande aluno de Liszt, é um mito. Viena da Mota tocou para Liszt e pediu para ser aluno de Liszt. Antes de ir para Weimar ser aluno de Liszt, Liszt morreu. É natural que ele sinta uma certa repugnância em querer vir para Portugal preparar um concurso e, por exemplo, ir para os corredores do Ministério à espera que seja recebido por um secretário de Estado ou por um ministro, não é? Apesar de trazer o seu farnel para comer, porque nunca é a horas determinadas. E nós temos mais que fazer. Eu sou pianista, não sou organizador de concursos. Ele tem muita vida e tem muito interesse em progredir e não está para perder tempo. Eu compreendo perfeitamente se ele não quiser.
Não me atrai por várias razões. A primeira, porque para mim a grande época dos grandes concursos internacionais já passou. Mas se ele não quiser, está no seu pleno direito. Eu ficaria triste se a obra depois caísse nas mãos, digamos, de burocratas. Porque a partir daí a coisa caía no ramo-ramo do dia-a-dia, no esquecimento, e era mais um concurso que se fazia. Concurso Viana da Mota tem que ser e tem sido no passado um pianista excepcional a todos os títulos, muito, muitíssimo equilibrado, muito inteligente, muito artista, com um domínio total do teclado, etc. Menos que isso não interessa nada, porque há centenas, para não dizer milhares, de pianistas que ganharam primeiros prémios desde então, em tantos concursos. Nas últimas edições não tenho dado primeiros prémios, e já nas edições anteriores também houve vários concursos em que não foi atribuído o primeiro prémio. Os grandes primeiros prémios do concurso de Viana da Mota são hoje pianistas notáveis, como o Vladimir Krajnev, o Naum Starkman já faleceu, mas era um pianista excepcional. Havia também o Nelson Freire, Victoria Pasnikova, são pianistas, o Pizarro, são pianistas formidáveis. Menos que isso não me interessa ter, compreende? É mais um pianista. Quantidade comigo. A palavra quantidade não é aceitável. Eu gosto de qualidade. Tenho aqui presente os resultados que o júri atribuiu a esta edição, a 16ª edição do concurso Viana da Mota. Quarto prémio foi atribuído a Lilith Grigoryan. Third prize was not given. Second prize ex aequo to Jung Wook Yu and Dmitry Polishev. Não foi atribuído o primeiro prémio. Porque eu dava o primeiro prémio, fruto dos meus concertos, eu oferecia o primeiro prémio, que era naquela altura bastante dinheiro. E houve um ministro da Educação que me disse: "Oh, Sequeira Costa, porquê é que você faz uma coisa dessas? Porquê é que você não compra cachuchos à sua mulher?" Foi assim. Mas é que com uma mentalidade destas, pingo a pingo, encheu-me o copo, o vaso, de tal maneira que eu fui-me embora daquele país, que a mentalidade daquela gente é de tal ordem engraçada. Eu adoro Portugal, eu gosto, porque é tudo uma anedota, sabe, para mim. Eu chego lá e é uma anedota. Eu estou aqui nos Estados Unidos em condições muito boas, que me permitem estar à vontade e desenvolver-me. E lá eu iria ter sacrifícios monumentais, não sei para quê. E já não tenho ido a Paris.
Fantastic. Fred. Thank you very much. Oh, no, no, no. Inviting me. I don't know. I cannot find some words about what... Thank you so much. Very kind of you. Thank you. You know. Thank you so much. More people will come. Let's go into the room so they can form. Martin. Oh, hi, how are you? Thank you for coming by. Just yes. Terrific. Thank you. That was phenomenal. Thank you. What's your name? Stacy. Conservatory. Right. Thank you so much. Come in, everyone who wants to greet Maestro. Hi, how are you? Thank you for coming by. Did you get some new ideas for Triana? Oh, of course. She plays beautifully, the Triana, I have to think more. Contrasts, you know. Fantástico. Acima de tudo, tento fazer arte e música e grande interpretação. Para isso é preciso tempo e calma. Sequeira Costa tem um percurso fantástico, tem uma produção musical fantástica, do Oriente ao Ocidente do planeta, e ninguém sabe, e ninguém conhece. E, mais uma vez, ele é conhecido lá fora, é até referência. Pianistas que eu conheci pessoalmente muitíssimo bem, como o Michelangelo e o Richter, eles tocavam muito pouco. O Michelangelo dava 5-6 concertos por ano, mais nada. Mas cada concerto era memorável. Assumiu plenamente o artista que é, o estatuto que tem e portanto, já não é tão sensível. Mas naquela altura era muito sensível o constrangimento que ele por vezes sentia quando tocava nos palcos aqui em Portugal. Quando eu fui estudar com o Sequeira Costa nos Estados Unidos, de repente, tive a ocasião de o ouvir, passado poucos meses. Ele convidava-me para almoçar com ele e, depois da refeição, ouvíamos um bocado umas gravações, muitas vezes outros pianistas, e um dia ou outro ele punha, assim, de uma forma mais ou menos tímida, punha uma gravação dele, que ele tinha feito lá no Oriente, lá em Taiwan ou num sítio qualquer. Mas, portanto, um disco com etiqueta e tudo. E ele foi aí que me confrontei com... Para mim, duas das interpretações que para mim são referência no repertório. Uma do Gaspar de la Nuit de Maurice Ravel e outra do terceiro concerto da Pioneira Orquestra de Rachmaninoff. De transmitir o negro e o bizarro e o absurdo de um quadro como o Gaspar de la Nuit de Maurice Ravel, com o Le Pendu, o Enforcado, etc. Todo aquele ambiente em que há muito negro e há muito frio, não há, e há muita umidade, portanto, desconfortável. Não há ninguém que consiga traduzir aquela sensação.
quando se ouve música, tem que ser música para uma pessoa chorar de beleza, de espiritualidade e tudo. Mas isso não existe quase já. É raríssimo ouvir uma coisa dessa.